Bom dia, meu povo. Iniciando mais um vídeo aqui para vocês. Tô no meio da roça. Gente, que coisa mais gostosa do mundo. Acordar com esse barulho, ó. Gente, tem nada no mundo que paga. Tem uns passarinhos aqui. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês. E aí, como que vocês dormiram? Como que estão vocês? Que eu não sei que hora que vocês vão estar vendo esse vídeo. Ainda tô com voz de traveco aqui, porque eu acabei de acordar, vocês viram, né? Olha, gente. É incrível. Olha. Eu vou virar a câmera para mostrar um pouquinho para vocês do quintal onde eu tô. Tô andando aqui um pouquinho. Mas é bem limpinho o quintal. Não tem muito mato, dá pra andar de boa. Ó, vou mostrar pra vocês, peraí. Então, gente, eu sugiro muito para vocês parar um tempinho do tempo de vocês, ouvir a natureza, sabe? Ó. Ficar em silêncio, por mais que às vezes é difícil, cidade grande e tal, não dá muito tempo, não dá nem para fazer isso, né? Mas parem um minutinho do seu dia, contemplem o belo, que é isso, né? A natureza, uma árvore, uma planta. Vocês vão ter certeza que vocês vão ouvir a voz de Deus. É incrível, gente. Façam isso. Só façam. E depois me contem nos comentários aí o que você sentiu. É maravilhoso. Eu me reencontro quando eu tô aqui, gente, na roça, assim. Nossa, é um reencontro comigo mesma, sabe? Eu consigo ainda mais ser grata. Agradecer a Deus por tudo que eu tenho. E pela vida, sabe, que é o mais principal. É demais, cara, é surreal. O quanto a gente se conecta com a gente mesmo e com Deus quando a gente tá na roça. Nossa, é incrível. E esse sol, ó. Pé de umbu. Uma casa. Acho que é de Joaninha, de onde barro, não sei. Vou parar de falar para vocês ouvirem os pássaros. Olha o Ró fazendo café. Bom dia, mãezinha. Bom dia. Ué, misericórdia, eu saio daqui, não tem ninguém acordado. Eu chego aqui, tá todo mundo. Marisa caiu. O Ró varredou.
Não, não vejo, quando eu vejo esse monte de porra pra comer, eu não consigo jogar minhoca. Quando eu vejo esse tanto de porra pra comer, eu não consigo mais jogar da minhoca. Então eu vou comer logo. E Felipão não fala nada, só pra levantar. Uai, lá em casa. Não, tá, mano, vou parar, torradinha, mandioca frita. Ei, lá em casa não toma café, né? Aqui falou, vou tomar café com leite. Vai poplar. Falei, não. Ele, café assim com leite, não. Ó, o leite fresquinho, acabou de sair da vaca. Fui eu que tirei às 5 da manhã, viu? Ó o leite, gente. Acabou de sair da vaca. Acabei de tirar. Ó. Já botei na caixinha pra não dar trabalho. Tem todo aquele lá. Tá, né? Até a vaca, a menina da vaca foi desempregada do leite lá. Já limpei a casa, gente. Tá bem limpinha. Ó, passei um pano aqui. Ó. Tá brilhando, ó. Tá vendo? Já lavei os pratos. Agora eu tô fazendo café de novo. Ó, já lavei tudo. E o Rogério fez o... Rogério fez o feijão. Quer dizer, fez não, né, gente? Aí eu tô com água no fogo aqui, ó, pra fazer mais café. O arrozinho de ontem dá pro almoço hoje, ó. Tem bastante arroz. E eu vou abrir agora o feijão. Vamos ver o feijão do Rô. Como é que tá? Tá cru ainda. Deixa eu pegar uma colher ali. Um osso, gente, ó. O Rogério arrasa. Só que tá... Ainda tá duro. Tem que botar mais água aqui. Nego! Nego! Tem que botar água aqui. Vem. Tá duro. Tá? Tá. Mas tá faltando água. Bota mais água e bota lá. Ah, tá doido muito. Então. Foi bom ter aberto, hein? Pois é. E aqui, irmão. Bota uma de trás, né? Tem que fazer o fogo ir pra lá agora. Vou zerar o outro mais rápido. Deixa cozinhar, porque ele não ficou de molho. Esse feijão de pão é duro. Você lembra que eu comprei e ficou duro? Você trocou de fogo? Pra o fogo não vir pra cá. Agora tá de novo agora. Alá! Até. Puxa. É. Oi, princesa! Bom dia! Oi, minha princesinha! É o fogo. Celular. É, né? Tá mostrando fogo. É o fogo. O fogo. Ai, que bonito. Você foi pra festa de noite? Deu um show aí. Deu um show aí de noite. Titi, deixou ela cair na cama. Oi, gente. Oi, Titi. É o fogo. Titi não ligou você, meu filho. Tá quieta. Ai, Titi ficou com dó de acordar ela. Não, mas de motor. Não sabia que ela ia cair, não? Pensei que ela não caiu. E eu nem não vi. Foi. Depois eu vi de pé. Ainda tá com sono ainda. Ué, o menino já foi embora? Fazer raça. Andando na moto nova do irmão. Bom dia, Dila. Bom dia, Dila. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
rainha da caipirinha, gente, da Caipira All Star. É de Leusa. Olá, não posso não, Isa. Princesinha tá ali, ó. Princesinha. Oi, Titi. Tá coçando, Titi? Tava toda princesa de bota, já arrancou a bota. 10 a 0 pro gelo. É beleza, 0, gelo 10. Agora eu tô. Vou cortar o tomate. Oi, amor! Oi, Titi! O quê? Minha meia. Vou tirar, viu? Gente, vou cortar o tomate e a gente vai pro rio agora. Vou levar tudo já cortadinho, tudo ajeitadinho. Né, Di? Caipirinha de Dilan, delícia, gente. Mostra aqui pro povo. Olha, gente. Não dá pra ver muito, não, peraí. Aí, ó. Você que é menor de 18 anos, pula esse vídeo. Alô, Biel. De Baetão, acostumado em cima de carro aí, ó. Pegar madeira. Aqui. Cantou. Cantor, bora buscar o cantor lá pra cantar? Algum? Cai não? Aqui tá seguro. É o cantor do Risca Faca aqui, viu? Quer beber? Opa! Eu quero que ele caia em cima de mim aqui, que ele vai ver. Vai cair lá na frente. Esse trupelado. Não rugia de pensar que não, filho, solta na frente. Tá na hora da pulação. Pula, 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 pula do de cá. O povo tá pulando e não consegue mais parar. Pule, Felipão, também. Pule, pula do de cá. Olha lá, Felipão, que é pra seca. Bora pra novela. Olha lá os outros onde tá. Vai, nego, carro dos meninos. A seca passou no teste. Ei, Gu. Pega o... Não, o o saco. Vai que acha milho. Ele, a seca passou no teste. Princesa. Quer ver, né, princesa? É, titia. Titia quer ver, titia. Até milho tá tem debaixo. Hã? Tá quente, Zito. Tá quente. Vamos recortar, viu? Ai. Vai não, mamãe não chega perto, não. Vai queimar o celular. Perto da churrasqueira. Onde que a princesinha dormiu, ó. Dila colocou um colchão pra ela. Olha lá. Tem espinha até aqui. Tá cheio de piaba no chão, no rio, gente. Ó, quer ver? Ó. Elas estão pinicando meu pé. Ó. Os meninos tá ali. Gu. Rian, Gu, Biel. Breno, Rian, Rogério tá lá na caçumba com o Felipe, ó. Ganhei! O Rogério deixou aqui. O vidro que é pra pegar piaba.
Eu não vi onde ele deixou, não, mas ali, ó. Deixa eu ver se pegou. Acho que não pegou nenhuma. Olha o vidro aí, ó. E agora nós vamos tomar banho. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aqui seguimos nós na nossa tarde maravilhosa. Tô na rede aqui agora de Bate Pé de Pau. Gente, eu fui filmar você, vou filmar pra vocês. Ó, não é sujeira não, gente. É pedacinho de raiz, ó. Terra. É mesmo, é? Eu fui filmar pra vocês no rio, o celular caiu no rio, gente. Eu peguei correndo, meu Deus do céu. Nem sei como é que tá o som aí, porque molhou a parte aqui de cima, aonde a gente ouve o som. Então, quando eu chegar em casa aqui, eu vou saber. Se pifou, não, mas eu já peguei na hora, correndo, já limpei, sabe? Deixa eu ver se tem um buraquinho. Tem um buraquinho em cima, mas acho que por causa da capinha não deu tempo de entrar água, não. Logo que ele caiu, já peguei de vez. Já enxuguei, mas fiquei morrendo de medo. Tô molhada ainda, porque eu tava lá dentro. Ó, gente. Cortei a boca. Ó. Mordi a boca 5 vezes. Uma lagartixa gigante olhando pra minha cara. Deixa eu ver onde é que ela tá aqui pra mostrar pra vocês. Lá, ó. Não vai dar zoom, mas ela tá ali. Olhando pra minha cara. Já assamos a carne. Ó, o fogo já apagou. Aí agora a gente tá... Eles estão lá dentro d'água. E daqui a pouco a gente vai pegar uns milho, ver se acha. Ó, meu cabelo branco. Ver se achamos uns milhos pra levar pra casa. E umas melancias. E abóbora também. É, tudo isso. Mas tá muito gostoso aqui. Aí o dente tem, né? Tem que colocar meu dente. Muito gostoso, muito gostoso. Vou mostrar pra vocês esse pé de pau, como é grande e lindo, gente, de baixo. Ó, como é lindo, ó. Ó como é gigante, grossão, ó. Olha. É o coração do oceano. Olha que coisa mais linda. O oceano do coração. Ó. E o povo tá lá. É. Olha eles lá, ó. Eita, você tá. Ai, e seguimos aqui. Agora já posso dizer, fala Dila da Roça. Independente da nutinela do outro, meu Deus. Titiazona. Eu sei jogar manicure. Essa Xuxa é de Isa, né? Não? Esse aí é manicure? É Gilberto da Roça, agora é todo mundo. Pega mais 4. Para aí, comprando. Eu quero que me pague esse dinheiro aí. Amarelo. Pega mais 4. Mais uma. Pode comprar. Mais uma. Ai, mais uma. Vitinho tá aqui. Mais uma. Vamos só esperando pra ir embora. A princesa tá ali. Plena. Já tchau. Oi, olha a sandália tchau. E já estamos indo embora, gente. Breninho sem camisa, não pode nem mostrar a Rian também. Toma. Toma. Também Felipe, botando álcool na mão de todo mundo. Sua máscara você deixa onde? A minha tá no short lá. Deixa, lá em cima lá. Nós fala que tá vindo da roça. Fazer o quê? Vamos pegar tu lá. A minha tá no short da bolsa. Você pegou seu caderno?
fim já em casa. Eu vim só finalizar esse vlog pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, se gostaram, gente, dá uma valorizadinha aí, por favor, amiguinho aqui. Aperta o dedinho no gostei, compartilhem esse vídeo, se inscrevam se não forem inscritos, ativem o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos, comentem embaixo, eu amo essa interação com vocês. E se você assistiu até aqui, comentem, amo roça, pra eu ver que vocês estão vendo até o final. É um segredinho nosso, hein? Super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.